Fala galera, beleza? Professor Eduardo Aguiar, estou aqui com a minha aluna Gabriela Oliveira e eu vou mostrar para vocês hoje três variações de passagem de guarda. Gabi, deita aqui, por favor. Vou começar aqui na guarda fechada da Gabi, né? E é uma dificuldade de muitos alunos quando cai na guarda fechada, a hora de abrir a guarda. Pô, como é que eu vou abrir a guarda? Então, minha primeira pegada, eu busco aqui bem no gavião da calça, tá? Não seguro na faixa, não seguro na boca da calça, vou bem no gavião e fecho o meu cotovelo em cima da perna da Gabi. Eu não estou esmagando o cotovelo na perna dela, agora eu vou esmagar só para você ver a diferença. Eu não estou fazendo isso, não é isso que eu quero fazer. Travei o cotovelo, eu vou levantar o meu quadril, tá? Eu vou levantar o meu quadril e vou empurrar o joelho dela para baixo. Consegui fazer a abertura de guarda. Normalmente, quando a gente chega aqui, o que o adversário faz? Ele quer vir segurar a minha mão. Então, quando ela segura a minha mão, eu entro a minha mão por baixo e venho com essa minha mão, ó, nas costas da Gabi e começo a amassar. Eu vou ficando aqui, eu vou só andando para um lado, andando para um lado, andando para um lado, chego nos 100 quilos. Mais uma vez. Gavião da calça, cotovelo fechado, abri a guarda, entrei a minha mão nas costas, ó. Agora eu levanto, empurro, muita pressão, chego na lateral e venho nos 100 quilos. A variação das passagens, eu começo agora a passar também para o outro lado. Então, eu levanto, abro a guarda igual, entro a minha mão igual e chego nas costas. Só que eu vou ajoelhar aqui, ó, por cima. Abraço a cabeça, vou tirar a minha perna de dentro e vou chegar no 100 quilos novamente. Então, mais uma vez. Gavião, abri a guarda. Entrei minha mão, pegada nas costas. Ajoelho por cima da perna. Abro aqui. E chego nos 100 quilos. E a minha terceira opção. Eu abro da mesma forma, levanto, entro a minha mão nas costas, só que em vez de eu ajoelhar a minha perna por cima, eu vou afundar e vou inverter o meu peso. Tiro a mão de dentro e abraço a cabeça. Bom, mais uma vez, abro a guarda da mesma forma. Entro a minha mão e seguro nas costas. Na opção anterior, eu ajoelhei aqui, ó. Essa eu vou afundar a perna e vou inverter o meu peso. Meu peso está nessa perna, eu vou trocar. Entro, joelho, tiro a minha mão e chego no 100 quilos. Então, mais uma vez. Primeira opção. Abrir, mão nas costas, pressão, perna para o lado, chego na lateral, domínio. Segunda opção, abro, entro a mão nas costas, ajoelho por cima, abraço a cabeça, tiro. Chego nos 100 quilos. Terceira opção. Abro a guarda da mesma forma. Entro a mão nas costas. Afundo o joelho. Troco o ombro. Domínio. Dos 100 quilos. Então, olha, são três opções de passagem de guarda. Funcionam bastante. Você pode começar ela tanto com a guarda fechada quanto com a guarda aberta. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima.